بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Meus queridos e amados irmãos e irmãs, em primeiro lugar quero louvar Allah subhanahu wa ta'ala e mandar as saudações e bênçãos para o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, junto dos seus familiares e companheiros, que Allah subhanahu wa ta'ala nos conceda a firmeza naquilo que é a indicação, orientação do seu querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, assim como aqueles que o seguiram da melhor forma até no dia do juízo final. Meus queridos e amados irmãos, na nossa sociedade, alguns termos têm sido mal interpretados ou, por outra, algumas pessoas não têm sabido enquadrar aquilo que são esses dois termos. O primeiro termo chama-se sunnah e o segundo termo chama-se bid'ah. Alguns momentos nós ouvimos irmãos a falarem da sunnah onde não existe a sunnah, ou a falarem da bid'ah onde não existe bid'ah. Começando pela parte de baixo, que é a parte da bid'ah. Bid'ah, meus queridos e amados irmãos, nós chamamos de bid'ah tudo aquilo que é invenção na religião e que é praticada como uma forma de adoração e que isso não esteja de acordo ou não tenha sido praticado antes pelos nossos dois ou aqueles que são os nossos movimentos ou grupos que são conhecidos como na firmeza, conhecidos os melhores grupos. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, num hadith autêntico, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Khayru quruni qarni." A melhor geração é aquela que é a minha, que eu vivo. Summa alladhina yalunahum. Depois vem aqueles que seguem a eles. Summa alladhina yalunahum. Depois aqueles que seguem a eles. Essas são conhecidas como as melhores gerações do Islã. Numa outra parte, Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, ele explicou acerca da bid'ah. E ele disse: bid'ah, o que se chama bid'ah, kullu muhdathatun fid din, é tudo aquilo que é inventado na religião como forma de adoração, بغير مثال ثابت, que não tenha sido praticado por outras, quer dizer, aqueles que nos antecederam, aqueles que viveram antes de nós. E ele explicou, para nós conseguirmos nos enquadrar, quando falamos da bid'ah, estamos a falar do quê? E ele disse: wal muhdathatu min al-umur naw'an. E os assuntos que são considerados bid'ah no Islã são enquadradas em duas formas. O que significa bid'atu haqiqiyya, existe uma bid'ah, uma inovação, que se chama inovação evidente, autêntica, e existe a outra que chama-se bid'atu idwafiyya, que é adicional. A outra parte, o grande imam nos disse: bid'ah, aquilo que é bid'ah,
كل ما يخالف كتابه é tudo aquilo que é praticado como forma de adoração, mas contraria o kitab, o livro de Allah, o Al-Qur'an, ou sunnah, ou contraria a sunnah, ou ijma', ou contraria aquilo que era, ou aquilo que é o consenso, aquilo que os sábios do passado nos explicaram, ou athara, ou aquilo que se chama athar. Athar é aquilo que era vida e obra dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isso chama-se bid'ah, que significa qualquer assunto para ser dito que é sunna ou bid'ah precisa de estar enquadrado nesses quatro elementos. Primeiro, o sagrado Al-Qur'an. Segundo, a sunna do nosso querido e amado profeta de Allah. Terceiro, estar em conformidade ou estar na unificação ou aquilo que foi prática dos companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ou quarto, estar naquilo que os sábios do passado nos falaram. E nós, quando falamos da bid'ah hoje, falamos da bid'ah, olhamos, por exemplo, como microfone. Existem pessoas que dizem, então, relógio também é bid'ah. Existem pessoas que dizem, então, al-katifa na mesquita também é bid'ah. Então, as pessoas também começam a dizer, usar, quando estiveres a fazer o adhan, por exemplo, usares o microfone também é bid'ah. Então, o carro também é bid'ah. Então, você viajar de Meca para Medina ou de Moçambique para Medina de avião, então, também é bid'ah. Porque estás a dizer, é tudo aquilo que o profeta não praticou. Não, bid'ah é tudo aquilo que é praticado como forma de adoração. Não, por isso que Sheikh al-Islam ou Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala disse, aquilo que contraria o Al-Qur'an, tem que estar no Al-Qur'an, prática religiosa. Exemplo disso, dou um exemplo. Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, era alguém que seguia muito o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, Sayyidina Abdullah escutou um homem aspirando. Quando fez isso, ele disse, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Disse como? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Louvou Allah e de seguida mandou saudações para o nosso querido e amado profeta de Allah. Na nossa ótica, não existe mal algum, pois ele está a louvar Allah. E de seguida está a mandar as saudações e bênçãos para o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então o Sayyidina Abdullah disse para ele, Laysa hakadha amarana Rasulullah. Não é dessa forma que o mensageiro de Allah nos recomendou. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, Idha atasa ahadakum falyakul alhamdulillah. Quando alguém de vós aspirar, que diga alhamdulillah. É uma palavra do mensageiro de Allah. Não existe acréscimo, não existe outra palavra que significa. Ele quando aspirou e disse Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, esse salatu wassalam é o quê? É uma invenção. Ele está fazendo em forma do quê? De adoração. Não está a fazer como um microfone. O microfone é o quê? O microfone, a gente não usa o microfone para adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Não usamos o celular para adorar Allah. Não usamos o avião. São meios. E os meios que nós usamos nas nossas vidas não fazem parte da adoração. Por isso que, falando dos meios, disse um grande sábio, um grande sábio, e este grande sábio nos falou acerca do uso dos meios no Islam, o seu enquadramento. Por exemplo, você está doente. Quando você está doente, vai para onde? Vai para o hospital. Procura usar o quê? Medicação. Por exemplo, você quer ir à mesquita e quer chegar rápido, quer chegar mais antes da hora, usa chapa, usa carro. É um meio. Qualquer meio que existe. E ele disse, chama-se Abdullah al-Dusturi, rahmahullahu ta'ala, ele disse, Al-halu ou as-sunnatu. Se ele está a explicar tudo aquilo que é sunna e aquilo tudo que é o uso dos meios, ele disse: Al-asbab, al-akhdhu bil-asbab, sunnatu an-nabi. Já escutou?
الأخذ بالأسباب سنة النبي. Usar os meios fazem parte da sunna do profeta. وتوكل على الله حال النبي. E acreditar, ter confiança em Allah, significa vida do profeta. Então aquele que acredita no profeta, o profeta não usava meios. Usava meios para locomover-se, usava meios para combate, usava meios para tudo. Quando fosse para viajar, usava meio. Então, usar meio faz parte da sunna do profeta. E confiar em Allah, subhanahu wa ta'ala, faz parte da vida do profeta. O muçulmano sabe que o microfone, o celular, o avião, o carro, não é o propósito de tudo, pois o maior propósito é agradar a Allah. Os meios em si, sem Allah, não funcionam. Você usar só microfone, sem o poder de Allah, o microfone não funciona. Você usar carro, sem nada, você pode não chegar. Então, o uso do meio é sunnah. O profeta era perseguido, também procurava melhores meios para não ser apanhado. Quando ia na guerra, usava a melhor maneira. Então, você não vai me dizer, microfone é bid'a. Microfone é bid'a, é meio. E meio é sunna, usar meio para qualquer coisa. Por isso que, uma outra narração, Imam Malik, Imam Darul Hijra, Imam de Medina, Imam de Medina, um certo homem foi ter até com o Imam Malik, que era o grande sábio de Medina, um grande muhaddis de Medina, e disse para ele, Ya Imam, min aina uhrim? Imam, de onde eu começo a fazer o meu ihram? Onde é que eu começo a pôr o meu ihram quando quero fazer hajj? Imam Malik disse para ele, Zul Khulaifa, em Mikati. E ele estava em Medina. Medina o que tem? Medina está lá a repousar a melhor criatura de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então ele disse, eu prefiro usar meu ihram, fazer intenção de hajj ou de umrah a partir da mesquita do profeta sallallahu alaihi wasallam. A partir de onde? Da mesquita de Rasulullah. Quem está lá? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ele estava a achar que fazer isso agrada Allah. Imam Malik disse para ele, La taf'al, não faça isso. Inni akhsha alayka al-fitna. Eu temo que você venha a cair na fitna. E ele perguntou, qual é a fitna? Sabe o que é fitna? Fitna é discórdia, fitna é tentação, fitna é tudo aquilo que Allah impõe sobre o servo, ou para descrença, ou para testá-lo, ou para desviá-lo. E o homem perguntou, a pessoa por ihram na mesquita do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam é fitna? Imam Malik recitou para ele e disse primeiro para ele, qual é a pior fitna do que você se achar que chegou nos valores que o mensageiro de Allah não chegou? O mensageiro de Allah sabia o valor da mesquita de Medina. O mensageiro de Allah foi ele próprio que começou a usar o seu ihram a partir de onde? Em Mikat. Então, se você acha que o profeta estava errado e você está certo, você está a cair na fitna. Allah fala no Sagrado Al-Qur'an: "Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri." Tomem cuidado. Tomem atenção aqueles que contrariam o mensageiro de Allah nos seus assuntos. Quais são esses assuntos? Assuntos que vêm ou que têm a ver com adoração. Antus ibahum fitna, que eles venham cair na fitna, ou yusibahum adhabun alim, ou que eles venham cair num severo castigo. Que significa contrariar o mensageiro de Allah nos seus assuntos é o que? É fitna, que pode te levar você para onde? Para a descrença, ou pode te levar. Um grande sábio, quando Allah diz falyahzar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna, ele disse a fitna pode ser pela descrença, a fitna pode ser no coração, nesse caso a pessoa que contraria o mensageiro de Allah, ou entra na descrença no seu coração, ou hipocrisia, ou um desvio evidente. Uma outra passagem. Essa passagem aconteceu em Kufa, no tempo de Sayyidina Abdullah
Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda, enquanto ele estava em Kufa. Quando estava em Kufa, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda era o grande homem, o grande sábio de Kufa. Em Kufa, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu wa arda chegou numa mesquita, entrou na mesquita e encontrou pessoas rodeadas. Pessoas rodeadas. E um dizia, o chefe deles, o líder dele, halil umi'a, fazem tahlil 100 vezes. Kabir umi'a, fazem takbir 1000 vezes. O que significa que eles tinham pedrinhas. Tinham o quê? Pedrinhas. E essas pedrinhas, eles haviam se juntado e faziam esse tahlil, esse takbir, subhanallah, faziam Allahu Akbar na mesquita. Abu Musa al-Ash'ari, radiyallahu ta'ala anhu arda, era um grande companheiro do mensageiro de Allah. E mesmo assim, o que que ele fez? Ele não contrariou a ninguém, procurou encontrar-se com Sayyidina Abdullah e foi ter com Sayyidina Abdullah em casa dele. Quando chegou em casa de Sayyidina Abdullah, viu que os seus alunos ainda não haviam saído de Sayyidina Abdullah, ainda estava dentro de casa, ele não havia saído. E aí ele perguntou aos alunos: Sayyidina Abdullah já saiu? Eles disseram: ainda não saiu. Quando Sayyidina Abdullah saiu, cumprimentou Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu arda, e Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari disse para ele: eu passei na mesquita e encontrei pessoas lá a fazerem algo que eu detestei, não achei correto. Sayyidina Abu Musa não achou correto aquelas pessoas fazerem aquelas coisas com pedrinhas, mas eu achei que eles estavam a procurar o bem. Sayyidina Abdullah perguntou a ele: você não impediu a eles de fazerem isso? Ele disse: eu estava à espera de ouvir a sua opinião. Provavelmente você que ordenou. Os alimos chegaram a um acordo nesse episódio que não é permitido. Não é permitido você sair para a Inglaterra, você sair para qualquer país, você sair para Nampula, você sair para Cabo Delgado, você sair para qualquer país em que você sabe que lá existem alimos, existem sábios, e você chegar lá e encontrar qualquer situação, boa ou má, e você levantar-se para condenar ou para salientar alguma coisa ou para apoiar, antes de ouvir aquilo que são o posicionamento dos alimos desta localidade. Respeitar o valor do alim. Em Moçambique, Maputo, onde quer que seja, você sabe que tem alimos, você sabe que tem. Qualquer pessoa que venha de fora, antes de dizer alguma coisa, primeiro. Só que hoje, infelizmente, não existe. Ok? Hoje cada um, o que acha, fala, o que quiser, condena, sem ouvir a opinião dos outros. Sayyidina Abu Musa não condenou aqueles outros, não porque ele não podia. Companheiro de Rasulullah. Aqueles que estavam a fazer não eram companheiros de Rasulullah. Mas ele sabia que naquela cidade existia um companheiro de Rasulullah e muito sábio. E ele foi ter com esse sábio e ele disse: provavelmente Abu Musa ou Abdullah havia autorizado aqueles a fazerem. Então queria ouvir qual era a posição deles. E os dois chegaram na mesquita, vieram os dois, e Sayyidina Abdullah perguntou a eles: vocês ultrapassaram os companheiros do mensageiro de Allah naquilo que está, ou naquilo que é a busca das vantagens perante Allah? E eles disseram: oh Abdullah, nós queríamos fazer o bem. Por isso que ele disse: kullu bid'atun dhalalah wa in ra'ahu an-nasu hasana. Tudo aquilo que é bid'ah, tudo aquilo que é invenção na religião, leva à perdição, mesmo que as pessoas achem bonito. O problema não é o que as pessoas fazem, não é isso? Você pode dizer: mas qual é o problema? Se eles estão a aglomerar as pessoas na mesquita, mas qual é o problema? Se eles estão a fazer uma coisa boa, estão a evitar assistir filme, estão a evitar ir a coisar música, então nós estamos a fazer o bem. Meu irmão, aquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam não fez leva à perdição, mesmo que as pessoas considerem isso bonito. Porque hoje é assim, não há mal nenhum, ninguém está a fazer mal,
As pessoas, não é Islam, não é assim. Não é conforme a pessoa acha que é bonito ou não é bonito. O que é bonito é aquilo que Allah e o seu Rasul sallallahu alaihi wasallam nos disseram. Segundo, quando Imam Shafi'i rahmahullah ta'ala disse: "Wal muhdathatu min al-umur naw'an", o que significa bid'a no Islam, existem dois tipos de bid'a. Primeiro, bid'a idwafiyya, uma bid'a que é considerada como idwafiyya. Idwafiyya, o que significa adicional, você adicionou algo. O que significa essa bid'a é algo que tem a ver no Alcorão, está no Alcorão, está na Sunna, está no Athar, está no Ijma, mas na sua prática algo acrescenta essa mais. O que significa salat? Vamos lá dizer o salat. Salat é uma recomendação de Allah, é uma recomendação do mensageiro de Allah, é a vida, a obra dos companheiros de Rasulullah, é algo do consenso dos sábios. Quando você for fazer o salat Allahu Akbar, esse Allahu Akbar, você tem que ver onde está em conformidade ou com o Alcorão, a Sunna, o mensageiro de Allah. Se eu dizer no salat Allahu Akbar, estou a fazer o meu salat, Allah e o seu Rasul já me ensinou. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: façam o salat tal como vocês me viram a fazer o salat. Ele te disse: Juma'a, faz 2 rakats. Você diz: não, eu vou fazer 3, porque não há problema. Você adicionou algo que existe no Islam, inventou outra coisa. O teu salat, quando você está a fazer aqui quando você diz, em vez de recitar Surat al-Fatiha, para repetir todas as vezes, então vou fazer o seguinte: só vou recitar Surat al-Fatiha 1 vez, as outras vezes não vou recitar. Você está a fazer bid'a idwafiyya. Você pode fazer o seguinte: quando você for lá no Subhana Rabbi al-Azim, no Ruku, em vez de você dizer Subhana Rabbi al-Azim, você dizer: não, eu vou recitar Kul Huwallah no Ruku. O Ruku existe, não é bid'a, o termo, o Ruku é uma coisa, mas aquilo que você está a praticar é o quê? Você está a acrescentar algo. Ramadan. O Ramadã foi dito para você jejuar no mês de Ramadã, quando chegar o mês de Ramadã. Então você diz: mas eu sou bom a jejuar, por que vou esperar até chegar Ramadã? Então posso jejuar 30 dias antes de Ramadã. Não é isso. Você deixar o mês de Ramadã chegar, você no Shawwal, ou você está no Muharram, dizer: eu vou jejuar o meu Ramadã agora, antes de chegar Ramadã, para eu descansar, por exemplo. Para deixar as pessoas jejuar, ou estou a descansar, eu vou ficar a descansar. Ramadã, você está a fazer o jejum, algo que está no Islam, mas você está a fazer num local impróprio, num momento impróprio, e isso chama-se idwafiyya, aquilo que é idwafiyya no local ou na situação. Já estamos claros até aqui. Haqiqiyya, essa é a segunda. Haqiqiyya, aquela que é bid'a evidente, é aquela que é bid'a. Não tem no Alcorão, não tem na Sunna, não tem no Ijma, não tem no Athar. É algo que não existe, não está mencionado no Alcorão, o profeta não praticou, os companheiros não conheceram, e nem os álimos falaram. Vou dar um exemplo. Vocês podem achar que não é, mas eu vou vos dar esse exemplo. Por exemplo, você dizer que eu vou comemorar o aniversário, seja de qualquer um. Ok? Comemorar qualquer aniversário, chamar cheios na tua casa. Está a fazer como forma de adoração. Está a fazer como muçulmano. Hoje é meu dia de festa, então eu vou fazer uma coisa. Em vez de ir na balada, então eu vou fazer aqui na minha casa, vou chamar Sheikh Nur, vou chamar outro Sheikh, vou cozinhar, e esses vão fazer doar para mim. Isso alguma vez existe? Alguém fez? No Islam alguém fez isso? Então isso chama-se haqiqiyya, porque ninguém fez. Seja do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seja do profeta Musa, seja do profeta Isa, seja do profeta Yaqub, seja de qualquer outro profeta. Hoje nasceu o profeta Yaqub alaihi salam. Então hoje vou fazer o quê? Vou juntar as pessoas para comemorar o aniversário ou do falecimento do profeta Yaqub. Alguém te disse para fazer isso? Ninguém. Então é uma coisa que você só inventou.
já sabe que existe bid'at idafia haqiqiya. Microfone, quando você diz microfone, então é o que? É bid'ah. Não, microfone é meio. E usar meio faz parte da sunna. O profeta usou o que? Meio. Você vai dizer, por que mesquita põe al-katifa? Meio. Você vai dizer, por que mesquita de Rasulullah não era assim? Não. Tem a ver com coisas que tem a ver com adoração. Quando você dizer, então dizer Juma Mubarak, então, é um enquadramento que pode fazer. Quando você ouve alguém dizer Juma Mubarak porque é bid'ah, alguém vai te dizer assim. Ele não está a dizer que você está a fazer mal ou não está a fazer mal. Quando você está a dizer, quando ele te dizer Juma Mubarak, quando você diz Juma Mubarak é bid'ah, ele não está a dizer que é mau você fazer Juma Mubarak. Está a dizer que é algo que não está no Alcorão, não está na Sunna, não está no Athar, não está no Ijma. Ninguém fez isso. Claro, quanto isso. E tudo isso que não foi feito por eles, então chama-se bid'ah, chama-se invenção no Islã quando você faz como forma de adoração. Mas entramos na sunna. Sunna o que é? Por que nós temos sunna? Quando você diz a alguém, você tem que estar de acordo com a sunna. Sunna o que é? Na nossa comunidade, sunna é você, eu chegar na tua casa e você me servir comida e eu dizer, não, jazakallah, estou bem, já não quero comer. Não, come três vezes, é sunna, faz sunna. Para nós isso é sunna. Não é isso? Sunna o que é? É, esse aqui não faz sunnat. Significa não faz dois rakats depois de salat, não é isso? É nossa maneira de dizer, não é? Não é sunna sim. Quando você diz esse aqui não está a fazer sunna, então é que significa que ele não está a usar jubba, significa que ele não está a usar essas coisas todas, então esse não é sunna. Sunna, os homens, os sábios, os estudiosos, a palavra sunna, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam usou o termo sunna em vários hadices. Por exemplo, tem um hadice narrado por Sayyidina Abdullah al-Bajali, profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Latattabi'anna sunana mimman kana qablakum shibran wa shibra wa dhira' wa dhira'." Vocês irão seguir sunana. Sunana significa caminhos. Sunana. O profeta sallallahu alaihi wasallam, no outro hadith narrado por Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu arda, profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Man sanna fil Islam sunnatul hasana." Sunnatul hasana. Sunnat está a dizer algo que você está a implementar no Islam que já existe. Por exemplo, a mesquita é algo que as pessoas ficam aqui, né, como antigamente, né? Nós ficamos na mesquita, tinha um alim a fazer dars. Fazer dars significa o quê? Ensinar. Então você, as pessoas abandonaram isto, ok? Então você começar, depois de Maghrib, depois de Zuhur, depois de Asr, você começar a fazer algo que tem a ver com o quê? Isso chama-se sunna al-hasana, ou fez um sunnati bom. Mas o sunna, disseram os muhaddisinas, aqueles que são seguidores de hadith ou aqueles que são comentadores de hadith. Sunna, kullu ma uthira ani nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Sunna significa, no Islam, para nós quando dizemos sunna, sunna é tudo aquilo que ele contado a respeito do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Min qawlin, palavras, fi'lin, ato, prática, takririn, consentimento, algo que ele viu a ser praticado e não proibiu, ou sifatin khalqiyatin, ou qualquer característica do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam que lhe é dito interno ou externo. Ok? Sifatun khalqiyya ou khulqiyya. Khalqiyya é na sua criação. Se te disserem, por exemplo, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam era alto, era baixo, os pés dele eram assim, o cabelo dele é assim, isso é uma sunnat descritiva. Sunna que descreve o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ou khuluqiyya, ou o seu comportamento, a maneira dele de ser, o seu caráter, ou sira, ou a sua própria narração, ou a sua própria história, a sua própria biografia. O profeta nasceu de Xixi, mãe dele chamava-se fulano, tio dele quando ele tinha 12 anos fez isso, quando ele tinha 14 fez isso. Essa descrição
do profeta, nas suas palavras, suas práticas, seu consentimento, aquilo que é ele em pessoa, seja interno ou externo, ou sua história, chama-se sunna. Algo é sunna porque o profeta recomendou. Algo é sunna porque o profeta praticou. Algo é sunna porque o profeta consentiu. Estamos até aqui claros? Sunna é isto. Quando nós estamos a falar sunna, sunna é isto. E a sunna, quando nós fazemos aqui dois rakats, por exemplo, depois de as pessoas vão levantar, fazer dois rakats, isto aqui no Islam enquadra-se na sunna em termos de prática e recomendação. Não a prática só em si que se chama sunna. Enquadra-se em termos de que o profeta praticou e recomendou. Então nós agora precisamos de viver na sunna aquilo que o profeta praticou, aquilo que o profeta fez, aquilo que o profeta consentiu na sua prática, fazermos como nosso meio de vida. Quando é assim, não iríamos ter divergências dentro do Islã. Pergunta que eu faço, meus queridos e amados irmãos: por que nós divergimos? Por que assistimos divergência? Por que você vê um a fazer ir do outro dia? Por que você vê um alimo a fazer uma coisa ou a falar uma coisa? Por que isso vocês acham que acontece? Se eu perguntar a cada um de nós que está aqui, que já vive em Moçambique faz tempo, quando chega mês de Ramadã, ele já sabe que vai haver divergência. Todos os moçambicanos já sabem isso. Não precisas perguntar se sim ou não. Divergência no meio dos alimos ou no meio das palavras, nós encontramos no Islã dois tipos de divergência. E eu queria compartilhar convosco esses dois tipos de divergências. Depois vocês vão chegar a dizer se é uma divergência, aquilo que vocês assistem em Moçambique, para amanhã não apontarem dedo de nenhum alimo, para amanhã não dizerem que são esses alimos, porque está na moda. São esses ânimos, são esses, são esses, são esses, são esses, são esses. Não é assim. No Islã existe uma significa, existe dois tipos de divergência. A primeira divergência chama-se tadwadi. A segunda chama-se tanawwu. Tadwadi, vou dar um exemplo para vocês verem que isso acontece ou não acontece. Seguidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu arda, sendo ele um companheiro de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, escutou Abu Huraira, narrador de hadith, um grande muhaddis, a dizer: Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dizer: Tawaddau mimma massat an-nar. Façam wudu sempre que vocês consumirem algo que passou no fogo, que significa algo quente. Sempre que você comer algo quente, faça wudu. Não é esse masla que eu quero entrar em detalhe. Se você tomar chá, né, na hora do mês de Ramadã, por exemplo, chá quente, e de repente Allahu Akbar, Allahu Akbar, para fazer maghrib, se você pode entrar sem fazer wudu, não é isso que eu quero entrar. Só quero entrar essas duas pessoas, companheiros de Rasulullah. Um chama-se Abdullah bin Abbas, o outro chama-se Abu Huraira. Abu Huraira disse: Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, escutei o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizer: Tawaddau mimma massat an-nar. Faça wudu em tudo aquilo que consumir diz quente, que significa está quente. Abdullah ibn Abbas disse: Ya Abu Huraira, ou Abu Huraira, queres que eu faça wudu depois de ter consumido algo que o Islã tornou para mim halal? Abu Huraira disse para ele: Ya ibn Aqi, oh meu irmão, idha haddastuka an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haditha, fala tadribu liya masala. Se eu te contar algum hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, não me contraria com exemplo. Esse fitnat ou essa divergência, mas o que? Tadwadi. Tadwadi por quê? Leva-te à perdição. Porque o outro falou hadith, você com o seu juízo não concordou.
Você não tem nenhuma base do Alcorão? Você não tem nenhuma base da Sunna? Você não tem nada? Está na moda ou não está? Está na moda ou não está? Ah. Oh, fala, está na moda ou não está? Ah. Alguém falar, você diz, não é possível, isso aí. Você só está a dizer, não é possível. Qual é o teu argumento? Aquilo que você... Quando é assim, chama-se divergência o quê? Que leva à perdição, tadade. Que leva onde? Está na moda. É isso que vocês chamam de divergência no Islã. Um fala hadith, um fala dalil, e os outros dizem, não. Então nossos pais, então na Arábia Saudita, então. Dão muitos exemplos para contrariar o quê? Para contrariar o quê? O hadith, ou o sunnat, ou qualquer coisa. Este é o primeiro. O segundo chama-se tanawu'. Tanawu' é quando todos eles estão o quê? Estão certos. Vou vos dar um exemplo. Exemplo assim que posso encontrar é, por exemplo, quando nós temos ihdinas sirat al-mustaqima. Ihdinas sirat al-mustaqima. Guia-nos, orienta-nos para o caminho reto. Pergunta Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu arda. Seguidina Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu arda disse: al-istiqama, a firmeza, o caminho reto é estarmos reto na unicidade de Allah, porque se estivermos reto na unicidade de Allah sem cometer shirk, então todo o resto estará reto na obediência de Allah. Quem disse isso? Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Pergunta Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiallahu ta'ala anhu arda. O que significa ihdina as-sirat al-mustaqima? Sayyidina Umar Ibn al-Khattab responde, diferente do outro, disse, quando Allah diz ihdina as-sirat al-mustaqima, guia-nos para o caminho reto, significa ta'atullah, obedecer Allah, wa an la naruga wa rawgana bta'alib, e não sermos oscilantes. Os dois falaram palavras o quê? Mas estão o quê? Alguém está errado? Então isso chama-se o quê? Quando todos têm base no Alcorão e na Sunna, todos falam a mesma coisa, isso chama-se o quê? Todos estão certos. Não aquilo que nós vamos a dizer aqui em Moçambique. Todos estão certos. Como é possível? Se analisar, você faz ir de hoje, outro faz ir de amanhã. Só vou terminar com o último hadith. Hadith de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu arda. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu arda fez hajj no tempo de Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu arda. Sayyidina Uthman ibn Affan, ele era khalifa na altura. Sabe-se que no primeiro ano em Mina do califado de Sayyidina Uthman, ele fazia dois rakats. Aqueles que já foram no hajj já sabem, né? Ele faz dois. Mas Sayyidina Uthman, nos últimos tempos do seu califado, fez quatro rakats, contrariando a sunna do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud estava lá. Quando ele viu Sayyidina Uthman ibn Affan fazer quatro rakats em Mina, ele disse, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Uthman fez quatro rakats, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fez quantos? Dois rakats. Quando se fez azan para outro salati, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu arda fez salati atrás de Sayyidina Uthman ibn Affan. Fez salat atrás do quê? Quando as pessoas ouviram ele no salat, depois do salat perguntaram, afinal você não disse que ele estava errado? Não estava a seguir sunna de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ele disse, al-ikhtilafu sharr. A divergência no Islam é má. E desejaria que Allah aceitasse somente dois rakats que eu fiz. Já perceberam? Quando existem duas pessoas que querem fazer ir de um dia, outro quer fazer ir de todo, alguém tem que saber qual é o posicionamento do Alcorão, da Sunna, do Ijma, do Athar.
E quando nós fizermos assim, estamos a seguir certo, no caminho certo daquilo que é Islã. Que Allah nos conceda a nós todos o cumprimento da sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e perceber aquilo que a gente tem falado em muitas das vezes nas nossas conversas entre nós.